Pessoal, então o negócio é o seguinte, olha, a fila do Café do Trabalhador, aqui em Bom Jesus Tabapuana, na rua Gonçalves da Silva, antigo Casalá, ao lado do CAPS Bom Jesus. E é o seguinte, galera, aqui você vai pagar apenas 50 centavos, porém, nos primeiros 30 dias, o café com pão e uma fruta vai ser totalmente grátis. Bom, galera, então, os primeiros 30 dias, 100% grátis aqui no Café do Trabalhador, servindo sempre, hein?